Na roça, o dia começa bem cedo. A gente levanta ainda com o escuro. Essa carne aqui do pernil vai ser a carne que eu vou salgar para fazer carne de sol. Esse aqui também é o lombo que eu vou fazer carne de sol. E essas carnes mais finas, assim, eu vou moer, que é para fazer a linguiça. Toda essa carninha aqui eu vou fazer linguiça. Vou cortar e passar na máquina. Essa carninha que fica aqui em cima do toucinho, também ela é perfeita para linguiça, porque ela não é uma carne magra. Tá vendo? E deixa pra fritar o toucinho com ela desperdício. Então eu vou usar ela todinha aqui. Olha só que maravilha. Pra moer, pra fazer a linguiça. Olha o tanto que esse lombo tá bonito. Isso aqui a gente retalha ele, salga. E vou pôr no sol para fazer lombo de sol, carne de porco de sol. Tem mais lombo aqui nessa costela aqui, vou tirar ele também. Dessa vez eu não vou fazer lombo cheio, vou fazer lombo salgado. E também eu vou salgar toucinho. O toucinho que eu vou usar para salgar é esse daqui, da parte da barriga. Eu vou mostrar para vocês como é que o retalho coloca o sal. O retalho vai fazer com ele todinho com ele assim. Olha aqui, eu corto ele assim, ficar desse jeito aqui. Até quase encostando na pele. Tem que tomar muito cuidado para não a faca não vazar a pele do outro lado. Aí eu retalhei ele todo em cima, desse lado de comprido. Agora eu vou virar aqui, ó, e vou vir fazendo os quadradinhos assim, ó. Até chegar no final. Toucinho salgado desse jeito é muito bom. O sabor dele é totalmente diferente. Tá vendo? Ó? Ficou assim, todos quadriculadinhos. Ó. Toma cuidado pra não salgar demais, porque senão depois a gente não dá conta de comer o torresmo, né? Salgar a pele também. Parte da barriga, ó. A pele tá bem fininha, bem macia. Agora tá pronto. É só pôr no sol ou na fumaça. Esse daqui eu vou colocar no sol. Tem uma coisa que eu amo no dia que mata porco, é assar a pele na chapa. Vou mostrar como é que eu faço. Vou tirar a pele assim todinha, tirar o toucinho aqui fora.
Tem que rapar o toucinho da pele todinha para deixar ela bem fininha, só a pele mesmo. Olha, tá só a pele. Agora espreme um limão assim. Sal. E vamos levar pra chapa. Agora o fogo tá pronto. Olha aqui, eu descarnei os pernil, tá aqui, cortei tudo nesse tamanho aqui, porque eu vou passar pela máquina. Tá vendo? Aquelas carnes que tava na costela também. Agora vamos ali preparar o tempero. Tempero para linguiça de porco, não tem muito segredo não. Aqui tem 3 cabeças de alho descascado. E vou colocar aqui pimenta. Coloco ela inteira mesmo, com semente e tudo. Pimenta de cheiro. Aqui, ó, pimenta malagueta. Essa pimenta aqui é que é a pimentinha comari, que eu sempre uso. Vou colocar bastante dela. É madura, amarela e verde. Aqui.
Eu gosto de usar bastante pimenta de cheiro. Uma coisa que eu uso muito pouco é sal. Porque enquanto mais tempo a linguiça fica feita, mais o sal apura. Se colocar muito sal, ela fica salgada. Então não fica bom. Cuidado com o sal. Sente tá sal. Nossa. Tá muito bom. Tá muito bom o cheiro, tá? Olha aqui, a carne rendeu bastante. Tem uns 10 quilos de carne. Agora é só colocar o tempero. Troquei de bacia, porque ela tava muito pequena para mexer a carne. Então vou colocar uma bacia maior. Agora é só acrescentar os temperos e misturar bem e encher as três. Vem aqui agora, né? Vem aqui. Né? É, eu dou bastante. Ei, short dad! Shots, não é pra você. Não é, depois eu te dou. Não. Oi, que tem que levantar.